Fala família LS aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Eu tô de boa, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Luciano e dessa vez a gente tá aqui para fazer mais um vídeo para vocês, mais um vídeo aqui pro canal, família. Dessa vez falando sobre algumas manutenções aqui do Astrinha que a gente fez, né? Manutenções que são normais, manutenções básicas, tá, galera? Mas que eu queria trazer para vocês aqui. A gente fez depois de muito tempo algumas coisas aqui, principalmente uma das coisas que eu vou mostrar nesse vídeo, que, mano, durou, hein, velho? Sem brincadeira, durou e aguentou muita coisa, né? Até se o ex-dono estiver vendo esse vídeo aqui, ele vai ficar, meu Deus do céu, não é possível. É que na verdade não é que durou, galera. A gente rodou pouco com esse carro aqui. Eu tô com esse carro aqui desde os 124 mil, eu acho. Ele tá agora com 131.980, galera. Então foram aí 6, 7, quase 8 mil km que esse carro aqui, tá, galera? Praticamente 8 mil km que a gente tá com ele. Então, rodamos pouco, se for ver, né? Já faz mais de um ano que a gente tá com o Astra e a gente rodou pouco, né? Então, assim, várias trocas de óleo já foram feitas, várias e várias e várias. A gente vai filmar mais uma delas hoje, mostrar para vocês. Na verdade, eu levei para trocar o óleo ontem, até fiz um take aí mostrando que a gente ia lá trocar o óleo. Vou pôr aí pra vocês, falando, explicando, né, que óleo que a gente tá usando. E depois vou mostrar o óleo que a gente trocou e quanto foi gasto. E uma outra manutenção que a gente fez, que, mano, não é nem manutenção, né? É uma manutenção preventiva, porque já tava na hora, galera. Já tava na hora. Antes disso tudo, já vai soltando o socão no like pra gente, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Todo dia a gente traz vídeos novos pra vocês aqui, conteúdos novos. Muita coisa legal, muito acelero, muito, mano, muita coisa divertida sobre carros. A gente tem o Astrinha, a gente tem um Cruze Turbo, a gente tem o Golzinho AP. Então, bastante conteúdo legal sobre carros. Se inscreve aqui embaixo e deixa o socão no like, porque é pra vocês, é de graça e vocês fortalecem demais se inscrevendo e comentando aí, deixando o soco no like, beleza? E principalmente também, galera, compartilhando os vídeos. A gente vai fazer uma coisa muito divertida com o Astra em breve, tá, galera? Eu vou mostrar para vocês que a gente vai fazer uma coisa muito divertida. Provavelmente semana que vem eu já solto falando para vocês o que que a gente vai fazer com ele, né? Uma coisa que eu nunca fiz com ele, tô ansioso para fazer, né? A gente vai fazer, tentar filmar alguma coisinha para vocês. Não sei se eu vou filmar lá na hora, tá, galera? Porque eu preciso dar um rolê com o carro, me divertir também. Então não sei se eu vou gravar lá, mas eu vou tentar falar para alguém gravar para mim, gravar por fora, beleza? Então, família, vamos lá, vamos começar do começo. O que foi feito nesse carro aqui recentemente, galera? Mano, pra quem conhece, igual eu falei, faz 8 mil km que a gente tava com o carro. Quando eu comprei esse carro aqui, galera, ele tava com os pneus até bom, né? No meio, o meio do pneu tava até bom, mas o boizinho tinha feito um track day, acho que uns dias antes, e as laterais estavam bem comidas, né? Então, o certo já era ter trocado os pneus quando eu peguei, tá, galera? Mas como os pneus ainda tracionavam, né? E ainda o meio do pneu ainda tava bom, acabei deixando, galera. Como eu uso esse carro bem pouco, eu acabei deixando, deixando, deixando e fui deixando, né? Esse carro tem dois pneus, já veio com um pneu Bridgestone zero atrás e um outro pneu mais de meia vida atrás também. E esses dois pneus da frente que estavam meio comidões, mas estavam com meio bom. Então já tava mais que na hora, galera, né? Do jeito que a gente anda com esse Astra aqui, de colocar dois pneus zero, né? Fui lá e comprei dois pneus. Eita, pega! Tá uma ventania aqui, galera, que tá um tempo meio feio. Tá uma ventania esquisita aqui, né? Até na hora que eu for sair para filmar os pneus ali, vocês vão ver que tá um vento meio cabuloso. Se atrapalhar aí na câmera, vocês me desculpem, é que tá vendo. Então a gente comprou aqui, galera. Já até deixei aqui para vocês verem, né? O preço dos pneus. Vai somando aí quanto que a gente gastou com a troca de óleo e mais os pneus aqui no Astrão, tá, galera? Ó, vamos lá. Vamos somar aqui para vocês. Cada pneu foi R$ 320. Cada pneu, né? São pneus importados, tá, galera? Porém, são muito bons, né? Eu já usei essa marca de pneu outra vez, né? Eu gosto dessa marca de pneu e tô usando de novo. Já vai fazer, acho que uns 500 km que a gente trocou os pneus e tá sendo bom, galera. Tá sendo bom, tá aguentando bem, né? E a gente vai ver certinho aí onde a gente vai com ele, se ele traciona bem também. Mas eu acho que traciona legal, sim. Então foram aí R$ 320 cada pneu vezes dois, né? Foram R$ 640 de pneu, tá, galera? De pneu. Então foram R$ 640 aí, né? Não é um preço muito alto, né? É um preço normal. O pneu que eu uso nesse carro é 195/55, tá, galera? Não é o original 205/55. Por quê, Luciano? Por que que você usa medida menor e tal?
Não posso revelar, galera. Não posso revelar. Só uso medida menor. Não usa medida original dele, tá? O original desse carro é 205,55. Eu uso 195,55, tá? Por coisa minha mesmo, por nenhum motivo, galera. Coisa minha que eu uso 195,55 nesse carro, tá? Vou mostrar pra vocês qual é o modelo do pneu. Já peço desculpa porque tá vento lá fora e provavelmente vai fazer vento na câmera e não vai ter jeito, tá, galera? Ah, deixa eu... Ó, vamos primeiro de tudo dar uma ligada no bicho aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha a temperatura dele. Tá vendo, né, ó? 29 graus aí, ó, de motor. Então, vamos ver se ele vai pegar de primeira, galera. Quando ele tá muito frio, ele não pega de primeira, ó. Ó. Só porque eu falei, acho que ele ouviu falando, galera, ó. De primeira, tá? Vamos ali então virar o pneu pra vocês. Olha o vento querendo abrir a porta, galera. Dá uma ligada. Virar o pneu pra vocês verem. Vai tá vento ali, eu vou só mostrar o modelo mesmo, tá? Ó. Olha aí, galera. Esse aí é o desenho do pneu. Ó. Tá vendo aí, né? Pneuzinho zero, olha o cabelo. E o pneu é esse aqui, galera, ó. X-Free. X-Freezinho. Fastway. Medidinha 195,55. Aí tá muito vento, galera. Tá muito vento aqui fora. Vamos terminar lá dentro. Eu só liguei aqui pra vocês verem o pneu mesmo. Mas tá muito vento lá fora, galera. Acho que vai vir um temporalzinho aí, hein? Aí, ó. Tá aí o astrinho. Vamos desligar o bicho. Guardadinho aqui, quietinho, bonitinho. Deixa ele descansar que ele merece. Então vamos lá, galera. Os pneus são aqueles ali, então, X-Bree Fastway, né? 195,55, tá, galera? Então vamos aí pro take que eu falei do óleo e depois a gente vai falar no final do vídeo quanto a gente gastou do óleo e que óleo a gente usou, beleza? Bora lá. Bora lá agora trocar o óleo dele. Esse carro aqui, a gente troca o óleo de 3.500 em 3.500 quilômetros, mais ou menos, né? Nunca passou disso. Ele tá agora com 131.700, tá, galera? Então vai trocar aí praticamente com 132.000 km. E a gente tá usando o óleo Shell, né? Já faz umas três trocas aí que eu tô usando o óleo Shell e vou continuar mantendo o óleo Shell. Tô gostando aí do rendimento. O carro sempre se mantém na temperatura ideal, bacana. Curtiu o funcionamento. Viscosidade se mostra sempre boa aí, né? Depois de um certo tempo. E é isso aí, vamos continuar usando esse óleo 5W30, né? A gente usa aqui, é o óleo original do Astra praticamente, né? É o 5W30, a viscosidade. E, pô, é uma marca boa, galera. Eu tô curtindo. Então vamos lá, vamos colocar lá uns litrinhos aqui, né? Trocar 100% o óleo, tirar, esgotar ali por baixo, né? Eu não gosto que esgota pela máquina, tá, galera? Eu nunca deixo esgotar pela máquina, sempre esgoto por baixo. E vamos lá e a gente vai mostrar pra vocês aí quanto gasta na troca de óleo do Astrão. E trocar também o filtro de óleo do carro, tá, galera? Deixar ele pelo pra gente poder acelerar o bicho aí. É bonito. E também, vocês viram aí a troca dos pneus, né? Foram colocados dois pneuzinhos zero importadinho, mas por esse pneuzinho macio que gruda bem, né? Um pneuzinho muito bom, dura bastante. E também vamos falar sobre os valores dos pneus aí no final. Tanto os valores dos pneus quanto os valores do óleo, a gente vai falar tudo no final desse vídeo aqui, tá, galera? Então, bora lá fazer essa substituição e deixar o Astrinha zero pra vocês. Esse tempo atrás um cara tinha perguntado se eu não tava trocando o óleo do Astra. Galera, a gente sempre troca, a gente sempre deixa as manutenções em dia, tá? Sempre muito bem cuidado o Astrinha pra gente poder acelerar. Que como o carro é usado só pra acelerar no 12, galera, né? Então sempre tem que estar com óleo bom. Porque a galera fala, por que você troca com 3.500 km, Luciano? Nossa, é muito pouco. Galera, pra um carro preparado, né? Um carro taxado aí, né? É sempre bom trocar o óleo um pouco antes, tá? Ainda mais que é um carro que tem um uso severo, né? Então a gente sempre troca antes, né? O ideal, a galera fala para trocar com 5 mil quilômetros, né? Mas o preparador que montou esse carro aqui falou para trocar com 3,5, que é melhor ainda e a vida útil do motor vai bem mais para longe, tá? Aí você fala, Luciano, mas eu não posso trocar com 10 mil quilômetros? Pode trocar com 10 mil quilômetros. Só que é um risco que você vai correr, né? E se você anda de boa, você fica só dando um rolê de boa, andando de boa, aí beleza, galera. Aí trocar com 8, 10 mil km, tranquilo. Não sei na questão desse motor preparado aqui. Acho que nem andando de boa eu poderia deixar para trocar com 10 mil. Teria que trocar aí com 7 mil no máximo, se eu andasse com ele só de boa, né, galera? Porque, querendo ou não, um carro aspirado é complicado. Mas é isso aí. Vamos lá, então.
Depois eu volto com vocês aí pra mostrar quanto a gente gastou e que óleo foi usado certinho. Vou guardar um vidrinho pra mostrar pra vocês, beleza? Vamos lá. Já tá na minha mão aqui, galera, o óleo que foi usado, então, no Astrinha aqui, no nosso Astrinha do Aceleiro, né? 4,5 litros, 5 litros, né? Mas aí sobra meio litro, porque vai 4,5 litros. É o Shell Helix HX8 5W30, totalmente sintético, tá, galera? Totalmente sintético, né? Esse lubrificante aqui é um lubrificante muito bom, tecnologia Flex Moléculas, tal, cada marca de óleo tem suas frescuras, né, que são muito boas, por sinal, né? Então, esse aqui é um óleo, né, que foi usado aí no Astrinha, galera. Shell Helix HX8 5W30. É um óleo muito bom, né? Um óleo que eu venho usando aí já faz algumas trocas, né? Acho que já fazem mais ou menos 3 trocas que eu venho usando esse óleo aí no Astra. Igual eu falei no vídeo, galera, eu troco o óleo de 3.500 e 3.500 quilômetros, né? Foi a dica do preparador que montou esse carro aqui. Dava pra trocar em 5 mil? Dava pra trocar em 5 mil. Dava pra trocar em 8 mil? Dava pra trocar em 8 mil, galera. O carro não baixa óleo. Só que o óleo vai perdendo as suas particularidades, né? Conforme vai esquentando muito. E esse carro é um carro que sempre é do acelero, sempre tá andando em alta, então esquenta bastante, tá, galera? Não esquenta a temperatura do motor, tá, galera? Esquenta a temperatura de óleo, né? Então, é um carro que tem um uso mais severo. Então, por isso que a gente troca com 3,5 e evita de ficar trocando de longo e longo tempo, né, galera? Geralmente dá aí seus 3, 4 meses e 3.500 quilômetros, que eu ando bem pouco com esse carro, igual eu falei pra vocês. Então vamos aí ao custo do óleo, tá, galera? Esse óleo acha em qualquer lugar, é um óleo bem simples, porém de uma marca boa e sintético, né, galera? É um óleo bom, mas vamos lá. Foram R$ 43 cada litro desse óleo, tá, galera? 43 vezes 5, R$ 215 foram gastos para trocar o óleo do Astra, tá, galera? Aí vai também um filtro de óleo de R$ 25. Então, 25 mais 200, eita, 25 mais 215, R$ 240 a manutenção total do óleo do Astra, tá, galera? 5 litros mais um filtro de óleo aí de uma marca boa, né? Foram então R$ 240 a troca de óleo. Então, tudo, galera. Vamos somar tudo aqui de quanto que a gente gastou no Astrinha para deixar ele bonitinho. 240 mais 320 vezes 2 dos pneus, né? 640 mais 240 foram aí, então, R$ 880 gastos, né, de manutenção no Astra para deixar ele pelo, para deixar ele em pezinho, para a gente poder ir nesse evento que a gente vai em breve, né? E também para simplesmente fazer as manutenções, que já estavam mais que na hora a manutenção dos pneus, né? Dê uma olhadinha nas pastilhas também, galera. As pastilhas, eu tenho que perguntar pro boizinho que pastilha que ele tá usando aqui, porque as pastilhas acho que é infinita, galera. As pastilhas não acabam nunca, né? Eu olhei ali, ainda tem pastilha, né? Então, é porque apesar que eu rodei pouco também, galera, eu acho que o boizinho deve ter trocado essas pastilhas logo quando montou esse carro, né? O boizinho fez bastante manutenção nesse carro, tá, galera? Bastante coisa. Ele colocou nova, né? Os seletores ali do câmbio, embreagem, bastante coisa ele pôs nova, tá? Então, por isso que na minha mão tá tranquilo, né? As manutenções estão bem tranquilas, né? Mas tudo que vai tendo que fazer, a gente vai fazendo, tá, galera? Principalmente as trocas de óleo, que esse dia um inscrito até perguntou se eu tava trocando o óleo certo do Astra. Galera, eu troco bem antes. É que eu não vou ficar filmando toda a troca de óleo do carro, né, galera? Eu filmo só às vezes pra vocês. Igual, já faz umas 3 trocas que eu não filmava, então aproveitei os pneus ali e já aproveitei tudo pra filmar pra vocês. Beleza? Então essas foram as manutenções do Astrinha, manutenções básicas, manutenções de rotina, né, preventivas. E é isso aí, família. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo aí informativo. É nóis, galera. Ó, em breve vai ter o porquê que a gente fez essas manutenções também, né, no dia de hoje, porque a gente vai num rolê muito da hora com esse carro aqui, beleza? Tamo junto, até a próxima. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Já solta o socão no like pra gente. Se inscreve no canal que é de graça e vocês fortalecem demais se inscrevendo aí com nós, beleza? Queria ter gravado esse vídeo lá fora, porque aqui tá até mais escuro, mas tá um tempo muito cabuloso, galera. Muito cabuloso mesmo. É isso aí. Até a próxima. Fui, tchau. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. E é nóis.